Mais uma vez, saímos pra ver Sakura e não tem Sakura, gente. Esse ano tá atrasadérrimo. Tá, peraí. Será que o Biel pode? Como é que ele entra aí? Ai! Ai, meu Deus, ele não pode. Segura ele, tá? Deixa essa bonequinha aí e segura ele. Eu vou fazer roda-roda. Senta ele aí. Ah, não quer? Não? Quer sair? Quer sair? Vamos fazer roda-roda. Roda, roda, roda. Roda, roda, roda. Roda, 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 rodou. Isso, Biel, isso. É, mais uma vez a gente saiu pra ver Sakura e não tinha Sakura, né, Sarinha? De novo não tinha Sakura. Aí falei, já tá longe de casa mesmo. Vim aqui pra ver se tinha, mas também não tinha. Tinha um pouquinho de flor, nada de flor, então. Vou passar no parquinho pra eles brincar um pouquinho. É isso. E é isso que estamos fazendo. Mas nada de Sakura. Nada, nada. Mas é isso. É isso que estamos fazendo. Começou o mês 4 e nada de Sakura ainda. E aí, onde vocês moram? Tem Sakura? Tem cerejeira, gente? Porque aqui não tem, não. Tem não. Mas eles cuidando meus filhos aqui, só filmando um pouquinho. Tá aí falando que esse vídeo vai junto com outro vídeo. Não roda muito. Esse vlog aqui vai junto com outros vídeos, tá, gente? Espero que vocês gostem. E já compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal para as minhas divulgações. Até o próximo vídeo. Bye, bye. Cerejeira. Só ali que tem um pouquinho, ó. Aqui tem também essas folhinhas. Bem pouquinho, ó. Olha só como é florzinha essa cor. Minha batedeira chegou. Vou olhar ela se ela é boa. Vamos abrir junto, gente. Vamos. Ó, eu comprei essa daqui. Tá, eu ia comprar daquela da Kiting, mas eu não vou pagar 40 mil numa batedeira, né? Então eu vou testar essa daqui, se eu gostar. E quando ela estragar, né, eu compro a outra. Aquela Arissan. Arissan? Acho que é. Artisã. Quando essa estragar, eu compro a Artisã. Aí ela é assim, agora a gente vai abrir, né? Ó, vem numa caixa bem grandona. Minha batedeira. Ó, aqui vem o manual. E joga lá fora, tá? Manual dela. Manualzinho normal. Aí vem assim. Tá fora brincar um pouquinho? Vai lá com eles, Bruninho. Ó. Essa batedeira aqui é de 3 litros. Você cuida do Biel pra mim, tá, filha? Essa batedeira é de 3 litros. Tinha vermelha, branca e preta. Aí eu escolhi a preta. Eu escolhi a preta por causa que ela é bonita, sabe? Pra combinar mais com as coisas com a preta ali. Aí. Vem com duas cachonas assim, né? Pra proteção. Olha o tamanho dessa caixa. Olha, aqui, ó. Ai, gruda, ela gruda. Tem um negócio pra grudar. Nossa, é pesadona. Ah, aqui vem com um negocinho assim. Aqui é do Japão, ele é assim, ó. Tá? O Japão é assim, o negocinho de luz. Do Brasil é diferente, do Japão é assim, tá vendo? Olha. Tá? Aí, você aperta esse botãozinho aqui, ó. Ela ergue.
E ela, como eu disse, ela vem com três. Vem um pra, massa, pra bater massa mais pesada, né? Que é esse daqui, ó. O material, não sei que material é esse, meu. Não é plástico, não é ferro, não sei o que é isso. Eu não sei que material é esse. Vem esse grandão aqui. Aí. Ai, que linda. Esse aqui parece que é ferro. Vem esse aqui, ó, pra matar... Pra matar... Pra amassar mais massa pesada. Ele é assim, ó, tá vendo? Ó. Esse, tá? E vem o normalzinho, né? Eu queria uma muito... Uma dessas aqui, ó. Ó. Esse aqui é bem grandão, tamanho da minha mão. Tá? Assim. Aqui dentro vem com três negocinhos, não sei pra quê. Ó, e ela é bem fundinha. Tem que dar uma rosqueadinha pra te colocar. Ó, a bacia dela é assim, ó. Ó. Uma, ela é de 3 litros. Eu vou te mostrar assim, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é um copo de gorriaco, né? Ó. Perto dela, tá? Ela é bem grandona. E agora o meu... Vou testar, gente. Eu vou testar, ela é linda. Vou testar com esse daqui, né? Não, vou testar com esse daqui. Só encaixar aqui. Olha isso. Aí, encaixou. Aí, ó. Vou colocar a bacia aqui. Dá medo, hein? Ah, ela tem um negocinho aqui, ó. Tá vendo que tem um vãozinho aqui, ó? Altinho. Pra você encaixar no buraquinho certinho. Essa batedeira aqui, ela foi... Quantos? 20 mil. Minha mãe, tá? Mais 20 mil, eu compraria uma daquela que eu queria. Da marca da americana, né? Da marca Arteza. Então, eu vou... Vou colocar minhas massas aqui, gente. Já já eu volto pra mostrar. Ó. Esse aqui tá assim, mas e aqui, ó. Olha aqui, veio com defeito. Não entra no buraquinho. Tá veio meio quadrado, olha aqui. E é duro que compra pelo Amazon, que você não tem como você trocar, né? Agora eu vou ter que ligar lá. Pra ver se... Não sei o que eu faço. Olha aí, veio quadrado o negócio, ó. Ah, esperei tanto tempo, o negócio chegou aí. Ao contrário, não dá nem pra me ligar ela. Não dá nem pra me ligar. E é isso. Sara, mostra o seu look. Olha aqui na casa de E essa, o robô de unicórnio? Tudo unicórnio, tá cheio de unicórnio. Tudo em casa sem isso. Ela só come isso. Olha que bonito o carbonara. É, mexe bastante o ovo que ele tá cru. Que é isso, filho? Lembro original. Lembro original, me tá ainda, né? O Jusso. Gente, vai dobrando. Eu falei que a batedeira não funcionava por causa do interruptor, né? Na verdade, ela precisa de um adapter. Assim, ó. Aí você conecta aqui. Nós tem esse aqui, né? Pra usar pra vários tipos de... desse negócio aqui. Esse aqui é do Type dos Estados Unidos, ó. Tá vendo? Esse aqui veio assim, ó. Entendeu? Do Japão é quadradinho assim, ó. Aí esse aqui você coloca. Aí eu vou bater um chantilly aqui. Vamos ver se ela é rapidinha, né? E olha, você tem que ir. Primeiro você encaixou. Você encaixou aqui. Ai, que linda. Ai, que ansiosa. Aí apertando aqui, agora eu vou ligar ela, né? Vai fazer um barulhinho. Ela é bem barulhenta. Vamos ver se ela é rápida. Ó, aqui tá. Ó, ela não é tão potente. Vamos ver. Número 1, é bem devagarzinho. Ó, 2. Ó, 3. Isso é 4. 5. Ó, 6.
amor. Essa aqui não, ó. Então, ó, super compra, ó, ótima compra. Minha ajudante agora, ô, que linda. Então é isso, deixa eu montar meu vídeo. Que lindo! Vamos fazer um sorvete de morango, né? Aí a minha batedeira nova está batendo, o José tá tirando os palinhos do morango e a Sarinha tá cortando. Não precisa ser muito pequenininho não, tá, amor? Ai, que delícia! O Biel tá aqui pra variar. O Bielzinho tá no colo pra variar. É, meu amor. É? É, meu bem. Deu tudo, obrigado. Que rápido. Ficou rude com o meu feijão preto? Ficou rude? É isso que estamos fazendo. Tá virando mais.